A Comissão Eleitoral da Tailândia voltou a atrasar nesta segunda-feira o anúncio dos resultados completos das eleições de domingo, mas garantiu que o partido antimilitar Pui Thai, para os tailandeses, lidera o número de cadeiras no parlamento. Com 350 das 500 em disputa, o Pui Thai conseguiu 138, seguido do pró-militar Palang Pracharat, que ficou com 96. O emergente Anakot Mai, Novo Futuro, conseguiu 30 assentos. As cadeiras estão distribuídas por distritos, enquanto as outras 150 vão sair das listas dos partidos. A comissão, que já adiou o anúncio dos resultados no domingo durante a noite, também não revelou a apuração total de votos. Momentos antes do anúncio da comissão eleitoral, o Pui Thai, partido derrubado no golpe de Estado de 2014 e principal opositor da junta militar, se proclamou vencedor das eleições. O partido vinculado à família Shinawatra foi vencedor de todas as eleições desde 2001 e tem a confiança do povo, segundo a líder e candidata à primeira-ministra, Sudarat Keyuraphan, que disse ainda que vai buscar aliados contra o atual primeiro-ministro e líder do grupo pró-militar Palang Pracharat, o general Prayut Chaocha. O próximo líder vai ser escolhido na votação em maio, entre os 500 parlamentares eleitos, além dos 250 senadores, que foram indicados a dedo pela junta militar. Mais de 65% dos 51 milhões de tailandeses compareceram às urnas, segundo dados da Comissão Eleitoral.